Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui de GTA V. Bom, hoje vamos testar e fazer fuga aí com um golzinho, cara. Mais um gol. Só que esse é bem antigão, cara. Um gol G2. E tá bem top, hein, pessoal. Olha aí, duas portas. Bonito, hein? Olha que legal. Vamos ver em primeira pessoa. Pô, bacaninha, bacaninha, hein? Bom, o link vai estar aí na descrição. Vamos ver esses caras, mano. Trevo Cuecão atacando novamente. Espero não morrer agora, né? Eita, velho. Já era, mano. Causar guerra de gangues aqui. Chupa, seus otários. Toma. Causando discórdia, mano. Caraca, velho. Olha os caras, mano. Os caras roubaram os carros aqui, mano. Vamos... Opa. Já chegou a polícia, cara. Nossa, quanta viatura aqui, cara. Pera aí, mano. Nossa, velho, no instante os caras vazou, né, mano? Lotou de polícia aqui, ó. Lotou de polícia, os caras sumiram. Os valentão, né? Caraca, mano. Ó o golzinho como já tá, cara. Cravado de bala. Sai, polícia. Pera aí, mano. Paz. Caraca, velho, esse cara do Nuz aqui vai me matar, hein? Vazou, pessoal, sai daqui. Eita, mano, tô cercado, cara. Filho da mãe, ó, sabia, velho. Bom, pessoal, tamo de volta aí. Não deu muito certo, cara. Apareceu o pessoal do Nuz. A galinha, mano. A galinha, cara. Aí, maluco. Ihi. Caraca, ué, vamos lá, guerrear com esses caras. Show, otário. Toma. Vamos tretar com os caras aqui, velho. Ah, safado, toma. Já era, mano, vem polícia. Cadê, cara? Calma aí, polícia. Vazou, vazou, cara. Já tretamos com os caras. Bom, não sei se eu vou conseguir 5 estrelas, né? Mas, vambora. Ops. Pô, esse golzinho tá bonito, hein, cara. Tá da hora, velho. Explode, velho. Vamos pro porto, vai. Opa, tem uns tanques aqui, mano. Nossa. 4 estrelas, hein? Ficar de olho no Nuz. Uhul. Sai daí, cara. Ó. Eita, fodeu.
Nossa, morremos. Caramba, velho. Toma. Chupa. Sai daqui. Vaza. Ó o cara com o barco. Vai sabar pra você também, mano. Tá no lugar errado na hora errada, né? O brother do caminhão aqui se ferrou também, ó. Aê, cara. Levou a viatura junto. Eita, cara, duas do Nuz aí não, hein? Forma, quanta viatura, boa. Ufa. Ó, caraca. Toma. Sai daqui, mano. Tô ficando encurralado aqui. Já era pra vocês. Ih, caramba. Já era pra nós também. Falou, pessoal. Abração.